Olá, galerinha do YouTube, só vim avisando aqui pra vocês que esse é um tutorial de Pocket Code 3, de 1 em 3, né, um vídeo em 3, e daí a gente vai ensinar a mecânica do ventilador, do Foxy e do Puppet. É só isso mesmo, falou. Fala pessoal do Gamer Sem Cara, tudo beleza? Aqui quem fala é o Gamer Sem Cara, obviamente. E hoje galera, hoje eu estou aqui pra ensinar pra vocês um novo tutorial de como fazer o Foxy, o ventilador e a Puppet. Que eu acho que a Puppet e o Foxy estavam na votação lá da comunidade. Para começar pelo ventilador, que é um pouco mais simples, eu já fiz o ventilador aqui. Olha só, tu vai fazer quantas aparências tu quiser do ventilador, tá? Pode ser 3, pode ser 2, pode ser 440. Vou fazer aqui, ó. Quando a cena começar, sempre aguardar 0.1 segundos, alternar para a segunda aparência aqui, guardar 0.5 segundos, aguardar pela segunda aparência aqui, e se você tiver uma terceira, vai aguardar 0.1 segundos, terceira, quarta, quinta, por diante, até chegar ao final. E daí tu vai colocar a primeira aparência. E aí é o fim do loop. Olha só. Olha que legal. Né? Ventilador. Grande vilão de Five Nights at Freddy's. Agora o Fox. Como é que a gente vai fazer o Fox? O Fox é um pouquinho mais complicado. Vai no escritório. Ou no fundo. Pode ser no fundo, mas eu fiz no escritório. Aqui, ó. Quando a cena começar, vai criar uma nova variável, não está olhando as câmeras, para 30 ou 40. Pode ser quantas você quiser. Daí vai mostrar a variável, não está olhando para as câmeras. Isso é só para... Não precisa desse daqui. Fiz isso para mostrar como é que vai ser. Um sempre, vai colocar um sempre. Aguardar um segundo, alterar a variável, não está olhando para as câmeras, por -1, porque daí a cada 1 segundo vai diminuindo a variável, né? Daí vai aqui, sobe. Quando você receber, abrir as câmeras, abrir o monitor, abrir qualquer coisa, vai parar os outros scripts desse ator ou objeto, ou seja, vai parar de diminuir. Daí fechar as câmeras, ou seja, fechar as câmeras, vai sempre aguardar um segundo e continuar descendo. Daí você vai na câmera do Foxy e vai criar as aparências do Foxy saindo. Aqui, ó. Quando não está olhando para as câmeras, ou seja, a variável for igual a 20, ou qualquer número que você quiser, vai alternar para a segunda aparência do Fox saindo. Quando não está olhando para as câmeras for igual a 10, vai alternar para a segunda aparência, né? Que no caso é essa aqui. E quando não está olhando para as câmeras for igual a 1 ou 0, alternar para a última aparência, aguardar 0.1 segundos e enviar Fox no corredor. Daí vai aqui no corredor onde você quer ver o Foxy correndo. Vai criar algumas aparências do Foxy correndo. E vai fazer assim, ó. Quando você receber Foxy no corredor, vai aguardar 0.1 segundos, alternar para a aparência 1, 0.1 segundos, aguardar para a aparência 2, 0.1 e assim por diante. Né? E assim por diante. E aguardar 0.1 segundos e retornar para a aparência sem nada, né? E vai aguardar 0.1 segundos e enviar Foxy na porta. Daí você vai vir aqui no jump scare do seu Foxy. Faz o seu jump scare aí e volta pro vídeo. Já voltou? Beleza, vamos lá. Jumps do Foxy, eu escrevi errado aqui, box. Daí você vai fazer o que? Você tem duas opções. Ou você pode fazer o jump scare se aproximando na terra, né? Como ele pulando na tela. Ou você pode fazer as aparências do seu Foxy, né? Que eu já ensinei aqui no canal. Já ensinei. Fazer assim, ó. Mas se você quiser fazer o Foxy pulando, vai assim, ó. Foxy na porta, aguardar 3 segundos pro cara reagir.
vai mostrar, aguardar 0,1 segundos, definir tamanho para 120, 140, 160, 180. Eu recomendo você fazer 110, 120, 130, 140, 150 para ficar mais fluido. Quase acabando aqui. E pronto. Eu fui aqui, galera, até os 200, mas você pode ir aqui no número que você quiser, mas eu recomendo você fazer 200 mesmo, que pra não ficar tão longo, né, o jumpscare. Daí você vai aqui aguardar 0,1 segundos e iniciar, calma aí, controle, iniciar cena de morte, que eu também já ensinei aqui no canal. E daí como evitar o fox, né? Vai, quando você receber, cadê? Fechar porta, vai parar, vem aqui em parar, todos os scripts, aguardar 0,1 segundos, evento, enviar, fox, voltou. Daí você vai na câmera do fox, vai até o final aqui, ó. Quando você receber, bati o dedinho. Quando você receber, fox voltou, alternar para aparência fox normal, né? Fox na cortina. E pronto. Bora ver como é que ficou. Vai, desgraça. Ali, ó, tá aqui o contador de bagulho e o ventilador girando. Beleza, bora ver agora o fox. Oh my god, o fox está saindo. O que eu faço? Fiz uma coisa, galera, do ventilador, ó. Quando você receber abrir câmeras, vai abrir câmera, vai esconder, copia. Quando você receber fechar câmeras, vai mostrar aqui, ó. Tá, ventilador girando. Bora ver, aqui ó, o fox tá normal, ventilador girando, ventilador girando. 20, aqui ó, fox tá bagulhando aqui. Ventilador girando. De novo, esse safado. Ventilador girando. Ventilador girando. Ventilador girando. Opa! Fox está saindo. Oh meu Deus! Ventilador girando. Ó, vai dar o tempo. Pronto. Aqui. Deu absolutamente nada. Ai, sujo, caralho. Galera, pra você ver melhor o fox, eu vou fazer um negócio aqui, ó. Mas você pode não fazer. Cadê? Vai no bagulho de novo. E daí quando você receber C2, câmera 2, ou o número da câmera do seu fox. O número da câmera do seu fox, por exemplo, se câmera 3 tá o seu fox, você vai colocar a câmera 3. Se da câmera 5 tá o seu fox, você vai colocar a câmera 5, entendeu? Pra não dar bugation, né? Pra não dar bug. E bora esperar. Beleza, estamos esperando. E o ventilador está girando. Ó, galera, no 10 eu vou ficar aqui no corredor pra ver se o fox vai aparecer, né, galerinha do YouTube? Bora ver. Ó o fox aí, ó, desgraceto, fecha. Conseguimos. Conseguimos. Fizemos um fox que presta. Pra não ficar iniciar a cena do -1, -2, -3, -4, vai assim, ó. Quando não está olhando para as câmeras, for igual a 0. Esconder variável, não está olhando as câmeras. Por quê? Porque sim, né? Daí, ó, quando você receber, pode desgretar.
Putz, calma aí. Pera. Tá. Quando você receber... Cadê? Fox voltou. Copiar isso tudo, ó. Copiar tudo isso. Exatamente, vai copiar tudo isso. Marque desgrama. Pronto. Daí vamos ver se funcionou ou se a gente foi um fracasso, né? Não sei porquê, mas eu tô com medo desse ventilador. Beleza, galera. Fox já tá saindo aqui. E bora ver. Fox correu, fecha a porta dessa desgreta. Aí, ó, já vai começar aqui, ó. Mas daí tá mais rapidinho, né? Aí, ó. Tá funcionando mais uma vez, tá ligado? Pra ser um looping assim, tá ligado? E fica bom. Então, galera, pra fazer a Puppet, você vai fazer assim, ó. Vai criar uma câmera pra Puppet, né? Já criei. Vai vir aqui. Vai criar um botão. Botão pra recarregar a caixinha de música, né? Box. Botão música. Caixa de música. Pode ser qualquer nome que tu quiser. As gurias estão gritando aqui. Vai programar, né? Quando a cena começar a esconder. E quando você receber câmera 3 ou o número da câmera da Puppet, por exemplo. Se a tua Puppet tá na câmera 4, vai na câmera 4. Se a tua Puppet tá na câmera 2, vai na câmera 2. Coloca a câmera 2 no caso. Mas como minha Puppet tá na câmera 3, eu vou colocar a câmera 3. Enfim, vocês entenderam, vocês não são idiotas. Mostrar quando você receber C2 ou qualquer câmera esconder. Daí você coloca todas as câmeras aqui que você tem e esconde. E é claro, o mais importante, quando você receber fechar a câmera, se esconder. Beleza. Já tá os scripts mais básicos. Agora vamos pra Puppet mesmo, né? Pra Puppet. Vamos lá. Quando a cena começar, vai em dados, vai definir uma variável. Puppet. Não, caixa de música melhor. Caixa. Ô, desgraça. Caixa de música. Beleza. E vai colocar qualquer número. Eu vou colocar 20. Eu recomendo você colocar entre 20, 30 ou 10, tá? Mas eu vou colocar 20. Beleza, daí você vai mostrar a variável. Mas tem que mostrar, entendeu? Mostrar variável caixa de música. Calma aí, deixa eu fazer um bagulhinho aqui. Só caixa. Eu vou colocar em cima, mas você pode colocar do lado ou embaixo. Mas eu vou colocar em cima. Daí eu vou mudar de cor. Você pode escolher a cor, né? Mas eu vou colocar branco, mas você pode escolher qualquer cor também. Tá. Daí você vai controle, sempre aguardar 2.5 segundos. Em dados de novo, alterar variável caixa de música por -1. E porque daí a cada 2,5 segundos vai diminuindo, né? Mas eu acho que 2,5 segundos é muito. Vou colocar 1 segundo pra ver. Beleza. Daí vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai logo, jogo. Aqui, ó. Fica mais ou menos assim, ó. Tá ligado? Daí vamos colocar aqui, ó. Quando você receber, né? Ser um mostrar variável. Porque daí quando a câmera estiver desligada não vai mostrar a variável, né? Mostrar variável caixa de música. Vai colocar os mesmos números que tá aqui em mostrar variável, o X e o Y. Eu vou colocar. Ok.
mostrar variável. Vou colocar aqui. E daí nos outros onde você colocou que não vai mostrar o botão, você vai esconder a variável. Aqui, calma aí, deixa eu mudar para caixa de música. Caixa de música. Pronto. Ok, daí vamos fazer as mecânicas do botão. Vamos lá, evento, quando tocado. Ou discreta. Ah, não foi discreta. Beleza, quando tocado, alterar variável. Caixa de música por 1. E daí a cada vez que o botão está toca, a caixa de música sobe. Mas daí quando você estiver tocando, o botão vai aumentar, né? Que eu vou mostrar um exemplo aqui, ó. Vou dar um exemplo. Aqui, ó, tá aqui. Aqui, ó. Tô tocando no botão, tá aumentando, mas daí vai ao limite, né? Vai ao limite de 20. Daí, o que você vai fazer? Você vai vir aqui na manha. Cadê? Vai aqui em evento. Vai. Quando 1 for menor que 2, se tornar quando caixa de música for igual a 21, se tornar verdadeiro. Ou, por exemplo, se a sua caixa de música tem um limite de 30, sua caixa de música tem um limite de 30, vai colocar 30, vai colocar 31. Se sua caixa de música for um limite de 10, vai colocar 11. Se sua caixa de música for igual a 40, vai colocar 41, entendeu? Daí aqui foi igual a 21, alterar variável caixa de música menos 1, entendeu? Beleza. Bora ver. Ok. Daí tem um limite aqui, ó. Tô clicando que nem um vagabundo. Mas daí depois, quando chegar ao 0, vai começar os números menos, né? Daí você vai copiar esse script, mas mudar aqui, ó. Quando caixa de música for igual a menos 1, alterar script por 1. Entendeu? Aí, ó, vai tentar chegar a menos 1, mas vai ficar 0. Daí a gente vai aumentar. Vai aumentar, vai diminuir, vai aumentar, diminuir. Mas tá, beleza. E a Puppet? A Puppet, vamos fazer a Puppet aqui, ó. A Puppet. Cadê? Tá. Vai na câmera da Puppet. Vai fazer uma nova aparência. Beleza. Daí, ó. Vai fazer o quê? Na câmera da Puppet vai. Quando 1 for melhor que 2, for se tornar. Quando 1 melhor que 2, vai na caixa de música da Puppet. Caixa de música. For igual a 0. Ou droga. Caixa de música da Puppet for igual a 0. Vai alternar a aparência para a Puppet ali. Aguardar 1 segundo e alternar para a próxima aparência. Essa aparência aqui. Essa aparência não é. Pronto. Essa aparência. Daí vai aguardar mais 0.01 segundo. Vai enviar, tá ligado? Enviar Puppet Dump Scary. Puppet Dump Scary. Daí, pra evitar que você movimente ainda a caixa de música, vai no botão de novo. Descer aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Quando caixa de música for igual a 0, esconder variável. Aqui, esconder variável caixa de música.
Beleza, daí eu vou fazer o jump scare da Puppet. Com licença aqui. Licença. Com licença, dá licença aqui. Licença, com licença. Aqui. Dá licença, tá? É meio preguiçoso, mas... Jump Puppet, jump scare. Ah, cala essa boca, tu também ia fazer a mesma coisa. Tá, vamos lá. Vamos ver se funcionou. Funcionou. Eita, pega. Pera aí. Então, manos, o que aconteceu foi o seguinte, eu não sei. Porque eu ficava consertando os bagulho aqui, colocando os scripts e colocando de novo. E não ia, velho. Daí eu decidi, vou entrar e sair do jogo pra ver se funciona. Daí eu ficava entrando, saindo, mexendo nos scripts, entrando, saindo, mexendo nos scripts, até que deu certo. Então, se isso e bug acontecer com vocês, faz isso, ó. Entra no jogo, sai do jogo, mexe nos scripts, entra no jogo, sai do jogo, mexe nos scripts e que alguma hora vai dar certo. Boa sorte aí pra vocês. Mano, aparentemente... deu droga nenhuma. Eu só mudei. Tipo assim. Eu só tirei o bagulho de quando a cena começar lá na câmera da Puppet. E mudei aqui, ó. Pro botão da música. E mudei aqui. Daí eu escondi a caixa de música. E agora misteriosamente... Agora misteriosamente deu certo. Que eu vou mostrar pra vocês. Mostrar pra vocês. Cala a boca, Fox. Mostrar pra vocês. Aqui. Mostrando aqui, ó. Acabou a caixa de música. E o jump scare. Cara. Se dá dano pra vocês, só muda o lugar. E fica mexendo em algumas coisas que daqui a pouco passa. Porque é um bugzinho do Pocket Code mesmo. Mas tá aí, galera. Esse foi o tutorial. Espero que vocês tenham gostado. Falou!